Fala galera, beleza? Tô aqui com o Siena aqui. Ele tá com barulho na roda do lado do motorista e fica batendo isso aqui quando tá andando, que passa no buraco. É um barulho muito forte. Não sei se dá para vocês ouvir, mas assim batendo com a mão ele não é tão forte quanto quando ele está andando, entendeu? E quando ele tá andando ele fica pior esse barulho. Eu já sei qual é o problema nesse caso aqui, entendeu? O problema nele aqui é uma borracha que vai no parafuso da pinça aqui atrás, que eu já vou mostrar para vocês. Mas às vezes pode ser aqui na frente, essa mola aqui, ó. Muitas vezes alguns mecânicos aí, alguns que se diz mecânico, né, não coloca essa mola aqui, esquece de pôr ou não sabe colocar e acaba que deixando sem, aí a pastilha fica batendo no disco e na pinça e é um barulhão louco. De longe a pessoa sabe que você tá passando, né, só pelo barulho do seu carro. Então eu vou mostrar a peça para vocês, que é bom aqui, galera. E eu já sabia que o barulho é por falta dessa borracha, que um dia eu desmontei a pinça e eu perdi essa borracha aqui. E é ela que não deixa ferro bater com ferro, entendeu? Que vai atrás na pinça, onde eu vou mostrar para vocês já. Então, por falta dela, que tá causando um barulho muito grande faz tempo. E eu só não tinha trocado antes, já faz mais de um ano, porque eu não tava conseguindo achar essa peça. Só estavam achando o kit inteiro. Fui no ferro velho, fui na autopeça, não tinha, fui no ferro velho e só vendia a pinça inteira. Então a pinça aqui tá nova, não precisava da pinça, somente dessa borracha aqui. Eu consegui comprar, aí veio o parafuso, né, o guia, veio esse aqui, isso, essa peça aqui, mais essa e a borracha aqui, que é o principal. E na verdade veio dois, né? Veio dois aqui, ó. Veio esse conjunto, entendeu? Mas eu só preciso dessa borracha, entendeu? Os parafusos novos é bom que já fica de reserva. Demorou para mim achar esse produto, só ele aqui, mas eu achei, entendeu? E assim, eu vou mostrar para vocês aqui, né, para no vídeo não ficar muito longo, vou mostrar para vocês onde que vai essa borracha. Bem, galera, eu já estou aqui debaixo do carro, né? Eu tô mostrando esse cepo aí para vocês e ali tá o macaco. É por precaução, entendeu? Por isso que eu ponho ele. Quando eu vou deitar debaixo do carro, eu sempre gosto de pôr alguma coisa além do macaco, né? Porque não é de se confiar no macaco. E é aqui, ó. Tá vendo? Esse é o parafuso que eu mostrei pra vocês lá, o novo que chegou. Mas o que eu preciso é a borracha que vai aqui. Essa aqui tá sem, por isso que a pinça fica batendo. Agora eu vou mostrar a vocês o de cima que tem, ó, que vai dois, tá vendo? É que tá sujo aqui, mas aqui, ó, essa é a borracha. Por causa dela que causa um barulhão enorme quando passa nos buracos. Incomoda muito dentro do carro, entendeu? Então eu vou remover esse parafuso, vou colocar a borracha e já mostro para vocês como vai ficar. Então, galera, eu já removi, né, o parafuso velho. Vou manter ele, né, que ele tá bom. Os novos que chegaram eu vou deixar guardado. E aqui, para montar, é o seguinte, ó. O parafuso aqui, né, que tá o parafuso velho. Eu vou usar o guia, né, vou usar ele mesmo. E aqui está a borracha nova, né, que eu comprei. Ou seja, ela vai assim, ó, desse jeito. A rosca, né, o parafuso vai entrar por aqui. Ele vai entrar por aqui e vai sair dessa forma, né? Ele vai entrar mais aqui, né? É onde ele dá o aperto aqui embaixo, entendeu? Ele vai desta forma aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês como que fica lá. Mas primeiro vocês têm que colocar a borracha, entendeu? E a borracha, para não precisar desmontar a pinça, é muito fácil colocar ela. Eu vou ver se eu consigo filmar para vocês a melhor forma de pôr essa borracha aqui. Bem, aqui está o local, né, onde vai o parafuso que eu tirei.
e a borracha. Ou seja, ela tem que entrar aqui, nesse buraco. Ela não passa aqui assim, entendeu? O que vocês vão fazer? Bem, é assim que vocês vão dobrar a borracha, entendeu? Ela desdobrou. É dessa forma que vocês vão dobrar, entendeu? A borracha. E aí você vai colocar ela aqui no buraco. É que eu tô com uma mão só, entendeu? Por isso que tá ruim. Aqui ela está já no buraco, dobrada. Você vai puxar um pouco. Puxa. Pronto. Aí saiu esse acabamento aqui, ó. Esse acabamentozinho aqui. E o outro já tá aqui do outro lado, que não vou conseguir mostrar. Deixa eu ver. Bom, tá aqui, ó. O outro acabamento é esse aqui, ó, da borracha. Saiu aqui já. Ou seja, ela já tá firme aqui, ó. Entendeu? Já tá pronta para mim introduzir o parafuso aqui. Pronto, coloquei o parafuso, agora é só apertar e tá feito o serviço. Bem, galera, o serviço finalizado aí, né? Como vocês podem ver lá atrás, né? Ó, acabou o barulho. Não vai ter mais atrito, né? Ferro com ferro. E é isso aí. Eu espero ter ajudado. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe e valeu!